aumentou o número de mulheres entre 50 e 69 anos que fazem mamografia. O exame pode ser feito de graça no Sistema Único de Saúde. Dora tem 54 anos e conta que sabe da importância do exame de mamografia para as mulheres, principalmente na idade dela. É um exame muito rápido e mesmo porque as profissionais também da carreira são pessoas assim bem profissionais que tratam a gente assim com muito carinho, que isso também ajuda muito, né? A mamografia é essencial para o diagnóstico precoce do câncer de mama. O exame é garantido gratuitamente no Sistema Único de Saúde e as mulheres entre 50 e 69 anos devem ter uma atenção ainda maior. Estudos comprovam que mulheres nessa idade têm maior chance de apresentarem câncer de mama. E a partir dos 50 anos, o tecido mamário é substituído pela gordura e fica mais fácil visualizar pelo exame um possível tumor. Uma nova portaria do Ministério da Saúde permite que mulheres entre 50 e 69 anos façam a mamografia sem necessidade de pedido médico e mesmo sem ter nenhum sintoma ou histórico da doença na família. A ideia é simplificar o acesso ao exame nesta faixa etária e os municípios recebem recursos adicionais para isso. Rastreamento é fazer de todas as mulheres, de 50 a 69, a cada 2 anos, independente de qualquer coisa. Isso é uma política de saúde pública, um protocolo de saúde pública. Dona Emília, de 57 anos, conta que mesmo sem histórico de câncer de mama na família, não deixa a prevenção de lado. Eu acho que é muito importante toda mulher fazer. E eu fiz em 2011, já estava na hora mesmo de fazer outra. Entre 2010 e 2012, foram realizadas pelo Sistema Único de Saúde mais de 4 milhões e 400 mil mamografias. E houve crescimento de 30% no número de mulheres examinadas com idade entre 50 e 69 anos. Já as mulheres de outras faixas etárias também têm acesso ao exame gratuitamente pelo SUS. Para todas as mulheres, em qualquer faixa etária, se há alguma indicação do médico, e até chegamos a orientar como alerta, história familiar de câncer de mama, nódulo, algum outro sintoma, câncer prévio, o médico tem inteira liberdade de pedir uma mamografia unilateral ou uma mamografia bilateral, e é pago pelo SUS.